para cumprir uma função principal primordial. Isso é uma definição simplificada do que é um sistema, né? Então, hoje nós vamos começar a falar do sistema respiratório. E nessa imagem que tem aqui, vocês vão ter uma sequência de tudo aquilo que é componente de um sistema, deste sistema especificamente. Nós temos aqui estrutura.
principais ou primários, lobares ou secundários e segmentares ou terciários. Como é que é isso? Quando o brônquio principal entra no pulmão, ele sofre uma primeira divisão, tá? Tem um mor aqui, deixa eu ver uma coisa. Deixa eu ver uma coisa. Tem um chat me chamando aqui, não tem? Então vamos ver esse chat aqui. Não. Tá tudo certo? Irene, tá querendo falar comigo, é isso? Oi, professor. Eu estou pedindo para o pessoal desligar o microfone, porque está atrapalhando. Tá. Deixa só o seu. Então, tá bom. Tudo bem, pessoal? Tranquilos aí? Tá. Tipo, só desbloqueei o microfone a hora que for perguntar. Tá, joia. Beleza, pessoal. Então, por favor, desabilitem seus microfones, tá? E a hora que forem me perguntar, habilitem, podem fazer a pergunta à vontade. Tudo bem? Todo mundo me ouvindo igual? Tudo tranquilo? Certo? Ana Dália está com um cara bonitão do lado dela aí. Tudo bom? Ó, estou dando um tchau para você. Tudo bom aí, cara? Tudo jóia? Positivo? Aí, legal. Oi, Bruna. Gente, eu adoro quando vocês aparecem aqui. Eu gosto de ver o rostinho de vocês. Senão fica uma aula muito, muito chata, né? Tá bom? Vamos voltar para o conteúdo, então. Então, o que que acontece? Quando há essa primeira divisão, a gente passa a ter uma condição relacionada exclusivamente à anatomia pulmonar. Percebam, este brônquio primário, ao se dividir, ele se divide do lado direito em três brônquios separados. Esses brônquios são chamados brônquios secundários ou lobares. Por que lobares? Porque o nosso pulmão direito é dividido em três lobos e o nosso pulmão esquerdo, um pouco menor, é dividido em dois lobos. Então, essa primeira divisão dos brônquios, a secundária, né, que sai de brônquio primário e passa a ser brônquio secundário, ela é chamada lobar porque ela tem contato, ela entra em contato com os lobos do pulmão, tá? Depois disso, gente, nós temos uma nova divisão, que é chamada segmentar, porque daí cada segmento dos lobos é comprometido, é envolvido. E reparem, os brônquios se dividem em até 50 vezes. É muita subdivisão. Chegando na porção final dos brônquios, nós teríamos uma porção muito fininha chamada bronquíolos, tá? Os bronquíolos, então, são a porção final da divisão da árvore brônquica e são a estrutura dos brônquios, né, na subdivisão, que tem contato com os alvéolos, que aqui no nosso desenho estão representados como se fosse um cacho de uva. E somente lá nos alvéolos nós temos a respiração. Ou seja, até aqui, de nariz até bronquíolos, nós temos somente ventilação. É por isso que agora, aí no coronavírus, o que que a gente tem ouvido falar? Ah, nós não vamos ter ventiladores o suficiente para essa população toda que pode ser acometida. Ou seja, dentro desse trajeto de trazer o oxigênio, trazer o ar para dentro do pulmão, para que a troca gasosa aconteça, esse comprometimento do pulmão é tão severo pelo coronavírus que não consegue fazer o processo de ventilação para que esse ar chegue até os alvéolos e lá haja, ocorra a hematose. Tudo bem, pessoal? Tranquilos até aqui? Bom, nesse desenho ainda a gente vê aqui embaixo o diafragma, que é o principal músculo responsável pela nossa respiração, né? Então, quando nós fazemos a respiração, nós temos basicamente a musculatura do diafragma, que é a musculatura principal, que é responsável pela respiração abdominal ou diafragmática. É quando você inspira e o ar entra e a tua barriga estufa, vem para frente. Por quê? Porque o diafragma baixou e, ao abaixar o diafragma, ele permite a expansão do pulmão e, lógico, ele acaba expulsando os órgãos. Por isso que que o teu abdômen vai para frente. Existe a respiração mista ou respiração torácica, que é quando você
infla a porção superior do seu tórax. Aqui você tem uma ação do diafragma menor e uma atuação da musculatura intercostal maior. Então, esses músculos nós iremos também ver lá no laboratório, né? Então, o músculo diafragma, ele tem esse posicionamento horizontalizado, ele é um grande músculo que divide a porção acima dele, nós chamamos de tórax, e a porção abaixo dele nós chamamos de abdômen. Então, o diafragma é um músculo que divide tórax de abdômen, certo? Os nossos pulmões, então, são dois, o direito e o esquerdo. O esquerdo tem três lobos, o direito tem dois lobos. O espaço entre os pulmões nós chamamos de mediastino. É um espaço por onde passa a traqueia, onde fica o coração, passa a aorta, tá certo? E chegam todas as artérias e veias que vão entrar nos nossos pulmões pelos ilos pulmonares. Tudo bem até aqui, pessoal? Tranquilos? Tomar uma aguinha. Alguma pergunta até aqui? Não? Tudo bem? Tudo legal? Professor, oi. Sobre a respiração por pressão, você vai explicar? Não é conteúdo da aula, né? Na verdade, a respiração por pressão, na verdade, é a ventilação por pressão, pelo que você está me falando, certo? É a entrada forçada do ar. E ela pode ser feita por uma condição mecânica dentro de um processo de ressuscitação ou por uma condição artificial, por máquinas, como a gente tem visto, tá? Não é bem a nossa intenção no conteúdo da aula de anatomia hoje. Tá bom, Giovana? Tá bom, obrigada. Tudo bem? Fez um barulhão aí também? Sim. Fez? Então, tá. Na verdade, aquilo que é forçado é aquilo que a gente consegue fazer de forma artificial. É quando a gente está abrindo mão daquilo que é natural, da nossa atuação, quando a gente não tem eficiência na nossa atuação muscular de forma fisiológica, a gente não está conseguindo fazer. Aí é necessário forçar esse processo. Pode então, falar. A ventilação que eles estão fazendo com as pessoas que têm coronavírus é por pressão. Seria isso. Obrigada, professor. Não é o conteúdo da aula e não é a minha especialidade de trabalho nem nada, tá? Mas aquilo que é por pressão, tá? Quando a gente fala, existe uma fala que talvez possa estar te confundindo, que é a condição de pressão maior ou pressão menor, de pressão negativa ou pressão positiva. De forma mais simplificada, a situação dentro de uma condição de normalidade. Então, vamos falar de cotidiano, né? Lembrando que a nossa aula ela é uma aula de anatomia e fisiologia. Não temos a condição patológica aqui, tá certo? Nem terapêutica, né? Então, dentro de uma condição de anatômico e fisiológico normal, o que a gente tem é, quando eu inspiro, eu preciso que o ar entre. Neste momento, é necessário que haja um movimento muscular. Quando você falar de movimento, seja o movimento das minhas mãos, seja o movimento da sua cabeça concordando. Quando a gente falar de movimento, a gente está falando de ação muscular. Então, para que eu faça a inspiração, é necessário que haja movimento muscular. Nesse caso, o músculo diafragma e os músculos intercostais. Tudo bem? Então, se eu falo de movimento, eu falo de músculo. Para que eu faça o movimento de inspiração e o ar entre, é necessário que a pressão de ar externa seja maior do que a interna, tá? Para que o ar possa ir para lá. Se eu tenho uma pressão maior interna, eu não consigo fazer com que o ar entre. Tudo bem? Então, alguns chamam isso de pressão positiva. A gente chama de pressão, de maior pressão e menor pressão, a forma que eu gosto de trabalhar. Quando eu expiro, eu inverto, estou invertendo essa necessidade. Eu inverto essa necessidade, ou seja, eu estou expulsando o ar, significa que a pressão do ar interna está maior do que a externa e, por isso, permite a saída desse ar rico em gás carbônico, vamos dizer assim.
Tudo bem, pessoal? Tranquilos? Posso dar uma sequência? Alguma... Ah, que isso, por favor. Alguma outra pergunta? Não? Então vamos professor, lá. Professor, o Diego fez uma pergunta no chat. O Diego fez uma pergunta no chat. Isso. Então vamos lá, vamos achar o chat aqui. Quer que eu leia? Diego, professor, só para fixar as informações, o processo de ventilação é a entrada do ar pelas estruturas até o bronquilo, certo? Na verdade, o processo de ventilação, ele é, Diego, o processo de entrada e também eu ventilo na saída. Mas ventilação, para nós, é a entrada do ar, de nariz até bronquilo, tá? Isso é a passagem do ar. Ventilar é a inspiração, a passagem do ar de fora do organismo até bronquíolos. Quando chega em bronquíolos, lá no final nós temos os alvéolos. E lá nos alvéolos nós vamos ter, então, a hematose, a troca gasosa, que é chamada respiração. Tudo bem, gente? Tranquilo? Mais alguma perguntinha? Não? Então, vamos passar os slides agora. Vocês vão ver que os slides que a gente vai passar agora, a gente vai passar de uma forma muito mais rápida, porque é como se o meu áudio aqui está com algum problema. Pessoal, estão me ouvindo bem? Giovana, eu estou. Está todo mundo ouvindo? Para mim, aqui no meu software, está parecendo que o meu áudio está com problema. Não, professor, tem mais uma pergunta no chat. Mais uma pergunta no chat. Vamos ver lá. Bruna. Professor, então a respiração diafragmática e a torácica, as duas são corretas de se fazer ou tem alguma que seja melhor para nós? Então vamos lá. A respiração diafragmática é a melhor. Por quê? Porque ela trabalha com um espaço de expansão muito maior. Se vocês chegarem agora e fizerem uma inspiração e empurrarem seus abdômenes para frente, darem liberdade para que esse ar entre, vocês vão perceber que a respiração diafragmática ou abdominal, ela permite uma entrada de maior volume de ar, certo? E maior lentidão. Então, você inspira mais profundamente e mais lentamente, tá? Enquanto que a inspiração torácica, né, ela é limitada pela expansão da musculatura intercostal e pelas nossas costelas. Então, isso faz com que a gente tenha uma respiração mais rápida e mais curta. Alguns autores associam essa respiração rápida e curta à ansiedade e alguns até mesmo evoluem para uma síndrome do pânico, enfim. Mas a verdade é que uma pessoa em crise de pânico faz a respiração torácica, que é mais curta e mais rápida, mais frequente, aumenta a frequência respiratória sem necessariamente aumentar a quantidade de oxigênio. A maioria das pessoas faz respiração mista, mas, por exemplo, cantores que precisam de uma inspiração maior normalmente fazem a inspiração diafragmática. Tá bom? Respondido? Sim, obrigado. Tudo bem, pessoal? Laura, faz um sinal para mim que todo mundo fugiu de mim aqui. Deu tudo certo? Você está vendo todo o resto aí, então? Então tudo tá ok, eu estou oculta, mas estou ouvindo. Quem falou? Claudineia. Deixa eu ver você, eu tenho que te achar aqui agora. Ih, que povo esquisito, escondeu de mim. Tá bom. Até o Gabriel está aqui. Oi, Gabriel, boa noite, seja bem-vindo. Gabriel é um aluno meu da odontologia que está gravando essa aula para a gente, vai ficar legal, tá? Pessoal, então vamos lá. Sistema respiratório, a gente tem um slide onde a gente tem o conceito do que é. Aquilo que o professor começou falando lá, conjunto de estruturas que exercem uma mesma função, tá legal? Ele é dividido em vias aéreas superiores e inferiores, didaticamente, certo? As superiores, então, são nariz, faringe e laringe. Agora, vejam só. O nosso nariz ele é dividido em nariz externo, as cavidades nasais e os seios paranasais. Então, aí a gente já percebe que na nossa estrutura em laboratório, a gente vai ter essa condição de estudar por partes, porque a anatomia é o estudo das partes, tá? Então, o nariz externo, vocês vão ver aqui essa imagem, né, de como é aquilo que a gente percebe. Vocês vão ver uma visão inferior,
a presença das narinas, né, que constituem a base do nariz externamente, e vocês vão ver as vibriças que o professor falou. Apareceu para vocês aí também? Não? Tudo bem. E vai aparecer as vibriças que o professor falou, que são os pelos do nariz, que são responsáveis pela filtragem desse ar que vai, né, por processo de ventilação até os bronquíolos no pulmão, certo? Então, o nariz se divide em nariz externo, que a gente viu, e em cavidades nasais. As cavidades nasais são as conchas nasais, os meatos e as coanas. Vamos tentar entender uma coisa. As conchas nasais são projeções, como a minha mão. Então, dentro do nosso nariz, nós vamos ter passagens, como a minha mão que vocês estão vendo aqui. As conchas seriam essas porções todas aqui. Essas conchas nasais fazem com que surjam esses espaços por onde o ar passa, que são chamados, tá, meatos nasais. Então, aqui vocês veem as conchas aqui em cima, e aí depois vocês veem, então, que elas estão situadas na porção lateral do nariz e está, faz parte da preparação do ar para o pulmão. Lembra que o professor falou, olha, o ar passa pelo nariz, né, passa pelas conchas nasais, e ali ele é aquecido, ele é, por passar, diminuído o espaço, e por isso aumenta a pressão do ar que vem de fora para dentro, para que ele possa seguir o trajeto, e também essa camada de mucosa que está escrito aqui, certo? Vai promover com que haja uma umidificação desse ar que vai até o pulmão. Então, ele passa a ser... Oi. É, quem tem aquela carne esponjosa, onde que ela fica? Ela pode ficar em qualquer uma dessas regiões aqui, porque a carne esponjosa, na verdade, você pode ter aquela que é clássica, das adenoides, mas você pode ter um aumento do volume desse tecido mucoso, tá? E pode acontecer, ela acontece mais nessa região aqui assim, tá? O que que acontece? Quando a gente trabalha com essas carnes esponjosas, o pessoal que é da otorrinolaringologia, percebe que, na verdade, é um crescimento anormal desse tecido mucoso. Tá legal? Na maioria das vezes, pelo menos. Tudo Obrigada. Bem, pessoal? Tranquilo? Então, vamos lá. Aí a gente tem os meatos nasais. Então, esses meatos são o quê? São os espaços que passam por baixo das conchas nasais. É onde ocorre a passagem do ar e divide em superior, médio e inferior. Eles comunicam com os seios nasais. Olha lá. Detalhe, no meato inferior, bem na porção inferior, essa porção aqui onde o laser está correndo, é a porção por onde o ar passa e nós temos a comunicação com o ducto nasolacrimal. Ou seja, é por este lugar onde o laser está mostrando aqui que as nossas lágrimas saem. Tá? Percebam, no slide anterior, vocês estão vendo a peça anatômica como se ela tivesse cortada no vórtice sagital e vocês estivessem vendo ela lateralmente. Neste slide aqui, vocês estão vendo um corte frontal e estão tendo esta porção exposta, como se houvesse um corte neste sentido, e essa porção está exposta. Tá legal, gente? Tá? Lembrem-se, estudar anatomia é estudar os cortes anatômicos. Se eu não sei que lado da peça eu estou vendo, eu não consigo saber que estrutura eu estou olhando. Tá legal, gente? Depois, na porção mais inferior e mais descendente deste nariz, nós temos, então, as coanas ou cônus, que é o trajeto de passagem para o ar, que vai seguir pela mucosa respiratória, descendo para o pulmão. Nesta região superior, aonde eu estou colocando aqui, o laser, nós temos, na verdade, eu vou marcar aqui para vocês, esta região aqui, ó. Esta região que eu desenhei aqui, um pouco mais, ela vai se estender um pouco mais para frente aqui, é a região de mucosa olfatória. Neste lugar aqui, nós temos o osso, e a base desse osso do crânio, nós temos um osso chamado etimoide. Esse osso chamado etimoide, ele tem uma porção, uma lâmina, que é toda perfurada, como se fosse uma esponjinha, chamada lâmina crivosa ou cribiforme. Por esses furinhos, por essa porção esponjosa desse osso chamado etimoide,
a gente tem a passagem de prolongamentos nervosos que partem dessa estrutura que eu estou pedindo. Bem aqui, assim, a gente tem o término do primeiro par de nervos cranianos, chamado nervo olfatório. Muita gente chama isso aqui de bulbo olfatório. Tá? Então, esse bulbo olfatório, na verdade, ele é a porção final do nosso primeiro par de nervo craniano, e essa região, então, é uma região de onde se projetam terminações nervosas para que a gente possa sentir os cheiros. Olha aqui nesse slide novo que a gente tem aqui, quer ver? Ué. Aqui, olha lá que bonitinho, tá? Então, aqui a gente tem aquela região coberta por mucosa olfativa ou olfatória, tá? Então, aqui é aquilo que o professor falou. Aí, os seios paranasais, a gente tem os seios frontais, aqui em cima, certo? Os paranasais nessa região ao redor do nariz e os seios maxilares nessa região lateral, se aprofundando na nossa maxila para posterior, tá? Eles são ossos que são revestidos de mucosa, essa região, essas áreas ocas do nosso osso, fazendo com que o nosso osso seja pneumático nessa situação, tá? E ajudam no processo com a respiração, com a ventilação, e tornam a nossa cabeça mais leve, né? Os ossos ficam mais leves. Aí a gente tem a faringe abaixo do nariz, é um tubo músculo membranoso. Então, percebam, enquanto nessa porção superior, a faringe, nós temos um tecido músculo e mucoso e elástico, de mucosa elástica, muito mais mole, muito mais suave, conforme o ar ganha pressão e vai descendendo, ele vai se tornando músculo membranoso. Já tem uma resistência maior, parte da base do crânio, aqui onde está o laser, até esôfago, tá? Ele é dividido, então, a faringe em três partes. A parte de nasofaringe, a parte de orofaringe e a parte inferior que se comunica com a laringe, chamada laringofaringe ou laríngica. Tá? Essas três partes aqui. Tudo bem? Aqui nessa região, nós temos a relação de passagem de ar e passagem do alimento relacionado com essa estrutura chamada epiglote, que é uma estrutura que se fecha para a passagem do alimento. Na semana que vem, nós teremos aula do sistema digestório e aí isso ficará claro para vocês. Nós mostraremos como funciona. Tá? A laringe, então, é a estrutura mais interessante para o profissional da fonoaudiologia. Percebam que ela tem como porção mais superior a epiglote. Aqui a gente tem um osso chamado osso hioide e na porção inferior ela se relaciona com a traqueia. Nessa imagem que vocês estão vendo com o laser, é uma visão anterior da laringe. Aqui, uma visão superior, onde a gente percebe o osteoide aqui e o posicionamento das cartilagens e das membranas, né? E a gente vê de novo o epiglote e aqui a gente tem uma visão interna dela. Estou adiantando o slide para que vocês possam ver nessa porção mais inferior a região de pregas vocais e ligamentos de prega vocal, tá? Essa região aqui que serão responsáveis pela fala. Aqui uma imagem, uma foto, tá? E aqui quando a gente vai fazer o entubamento de um paciente ou uma laringoscopia, o posicionamento do paciente, este é o trajeto por onde passa o laringoscópio ou as estruturas para a ventilação mecânica. Nós temos menos de um minuto para acabar a aula. Ela provavelmente vai acabar. Eu vou voltar, vou reiniciar. Vocês conectam com o mesmo link, tá legal? Quem for reconectar. Aí depois a gente entra nas vias aéreas inferiores, então, onde a gente tem a traqueia, os brônquios e os pulmões, como a gente já explicou lá no começo da aula, tá? A traqueia, então, como o professor falou, está abaixo da laringe. É um tubo cartilaginoso cheio de anéis para não colapsar. São semicirculares, porque ele tem uma abertura posterior para a passagem do esôfago e se bifurca na região de carina. Tá?
Os brônquios, então, são divididos os brônquios principais em um para cada pulmão, o mais curto